E aí galera, tudo bom? Antes do vídeo começar, eu tenho um recado bem rápido pra vocês. Vocês gostam de camisas de futebol? Então, o canal tá com um novo patrocinador chamado Jersey Imports. Ele me mandou essa camisa do Real Madrid e essa camisa aqui do Barcelona. Se interessou? A loja tem todos os times e todas as modalidades: basquete, futebol americano e futebol. Se você gostou, aqui tá os links da redes sociais da loja e o WhatsApp do cara que me enviou essa camisa. Se você quiser saber sobre preços, você coloca lá o cupom Victor Produções no WhatsApp dele e fala pra ele que você veio pelo Victor Produções e que você vai ganhar 10% de desconto, tá bom? Muito obrigado, Jersey Imports, e fique com o vídeo, galera. E aí galera, antes do vídeo começar, clique no like, clique no botão para se inscrever no canal e clique no sino para ativar todas as notificações de vídeo e você não perder nenhum vídeo do canal. Valeu!